Olha aqui, ó. Olha o tamanho dessa alface. Isso aqui tem 40 dias. E eu lembro que há 40 dias nós fizemos uma reunião e que nós íamos comer alface em 30 dias, mas nós vamos comer em 40 dias. É isso aí, para vocês aí que estão assistindo a gente, que tudo que a gente coloca amor e continuidade, as coisas acontecem.